Francivoli pergunta aqui, Chico, fala pra mim sobre o seguro da, que eu anuncio da BNP. Francival, BNP é uma corretora de seguros, né? Ela vai encontrar a melhor seguradora para você. Você pode ir para eles trabalham com Surrai, com Allianz, Porto Seguro, várias seguradoras. A corretora BNP, que são meus patrocinadores, eles vão te orientar e vão te fazer a ponte. Eles vão tomar conta da sua carteira de seguro, tá? Não, é, todas as pessoas só podem fazer um seguro de um veículo ou seguro de vida ou qualquer coisa através de uma corretora, tá? É lei, é regra. Não adianta você ligar para Porto Seguro e falar assim, eu quero fazer um seguro. Eles vão te indicar para uma corretora. Então a BNP é a corretora, é uma corretora vinculada à SUSEP, que é o órgão que rege todas as seguradoras. É uma corretora que atende o Brasil inteiro, são os meus patrocinadores. Eles dão desconto para todos os meus inscritos, tá? Tem seguro a partir de 50, 60 reais, tá? Da Surrai. Então vale a pena.